Olá, muito bom dia. Agora, pontualmente 11 horas, a gente abre esta edição com a imagem da jovem de apenas 20 anos, influenciadora social, que na internet tem mais de 20 mil seguidores nas redes sociais e que agora está atrás das grades. Polícia investiga a moça por possível tráfico de drogas. Ela foi detida no apartamento em São José do Rio Preto. Daqui a pouquinho, todos os detalhes desse caso. Porque você sabe, a notícia chega primeiro aqui no SBT Interior. Muito obrigado de coração, viu? A todos de casa, desde a criancinha de berço até a vovó e o vovô. Aquele abraço carinhoso que quebra a costela para todos vocês. Já sabem, né? Eu sou o garçom da notícia. Chego aqui nesse horário de almoço com o prato principal do seu cardápio. A notícia aqui no Primeiro Impacto Interior. A gente começa acionando nossa equipe, que está a postos nos quatro cantos da cidade. A informação em destaque, eu levo de bandeja para você. Estamos trazendo a informação sobre o trabalho do Corpo de Bombeiros de Rio Preto, que está à procura, desde ontem, de uma pessoa que teria desaparecido na represa municipal. Vamos abrir a nossa janela da notícia. Joyce Cremonese tem todas as informações e acompanha as buscas. Joyce, alguma notícia sobre essa pessoa? Bom dia. Bom dia, Sandro. Ótimo dia para todo mundo que está acompanhando a gente, né? Então, com relação, né, à pessoa, né? Inclusive, segurança aqui do SEMAI, ele teria então visto essa pessoa que pulou do outro lado lá da represa e vinha nadando para esta outra margem. E no meio do percurso, então, ele começou a pedir socorro, né? Inclusive, o pessoal achou, inclusive, que ele estava brincando, mas quando eles viram que se tratava mesmo de um pedido de socorro, entraram em contato com o Corpo de Bombeiros, né? Então, desde ontem, por volta de... Eles fazem, então, a busca aqui na represa, né? São pelo menos aí quatro pessoas na água com um barco e também, né, com oxigênio, fazendo a busca mesmo dentro da represa para tentar encontrar aí o corpo deste homem, que nós não temos ainda a identificação. Inclusive, nós conversamos com o tenente do Corpo de Bombeiros, que lhe deu mais detalhes sobre o trabalho, né, do Corpo de Bombeiros agora aqui na represa. Vamos ver. Muito bem, não temos a sonora, mas enfim, na sonora, então, ele falou com relação a esse trabalho, né, que eles estão fazendo aí toda essa questão de varredura na represa, né, para tentar encontrar e que, por circunstâncias, muitas vezes, do corpo da pessoa, o que ela ingeriu, esse corpo pode demorar até pelo menos de 4 até mais dias para boiar e facilitar, né, para que eles possam encontrar, ou então pode estar enroscado em algum, no fundo da represa. Fato é que, pelo menos desde o ano passado, constantemente, nós temos visto, então, pessoas, né, que se arriscam a entrar na represa para fazer aí, né, essa questão nadar, né? A gente sabe que Rio Preto é uma cidade muito quente, mas o local não é apropriado para isso. Nós vamos conversar agora com o Luiz, que é aqui do SEMAI, né? Ele é da área de ações especiais, estratégicas aqui do SEMAI. E por que a gente vai falar com ele? Luiz, primeiro, né? Vocês fizeram todo um mapeamento da represa. Então, assim, esse lado, esse lago da represa, tanto o outro, não é um local ideal para se nadar, né? Bom dia. Bom dia, isso mesmo. Devido à obra de desassoreamento, a gente teve que fazer os levantamentos, né, necessário para entender como é que era a dinâmica do fundo do lago. E a gente observa nesses levantamentos que não é um lago, ele não é constante, ele não é todo linear no fundo. Então ele apresenta várias irregularidades, várias zonas que tem uma profundidade de até 4 metros. E as pessoas olhando assim de cima, parece que é um lago, parece que a água está super calma, super parada. Quando, na verdade, existe ainda um canal principal do rio onde existe uma correnteza. Além de tudo isso, aqui no Lago 1, agora, está parada a captação de água, né? Por conta da obra do assoreamento, mas além de tudo isso, a gente também tem a captação, que é uma bomba de sucção grande. Então, assim, não é o local adequado para nadar e a gente pede que realmente as pessoas tomem cuidado e respeitem a represa.
E você, inclusive, colaborou com o trabalho do Corpo de Bombeiros, levando, né, esse levantamento para eles. É, na verdade, a gente vem aí o trabalho que iniciou ontem, né, ainda não teve nenhum resultado. A gente, pelo menos, tentou levar e apresentar para eles a imagem do fundo do lago, né, como a gente tem essa batimetria, para que, de alguma maneira, talvez a gente pudesse ajudar no direcionamento da busca, né, para tentar facilitar aí, para resolver essa situação que é muito triste. Certo, Luiz, obrigada, viu, pelas informações. Então é isso, Sandro. E agora sim, então, nós temos a entrevista, né, com o tenente Pavan, que falou um pouquinho sobre o trabalho do Corpo de Bombeiros. Vamos ver. Ontem, por volta de umas 6h30 da tarde, chegou a informação para a gente que havia uma ocorrência de afogamento em curso, que o indivíduo tinha adentrado a represa e estava se afogando. Viemos até o local, começamos as buscas, que elas foram até umas 21h30, por volta das 21h30. Por causa de critérios como luminosidade, dentre outros critérios técnicos, nós encerramos as buscas e retornamos a elas hoje de manhã, por volta das 5h. Estamos até o presente momento realizando essas técnicas com mergulhadores autônomos, dentre outras técnicas utilizadas pelo Corpo de Bombeiro, no intuito de encontrar esse indivíduo. Pois é, então agora, né, a gente, trabalho do Corpo de Bombeiros continuando, né, com essas buscas, provavelmente eles devem parar um pouco para o almoço e retornar às buscas depois. E se aperta, né, Sandro, a represa realmente não é um local apropriado para banho. Quem se arrisca está sujeito a isso, né, se afogar, perder a vida. Né, muitas vezes num ato aí impensado. Agora, com relação à identidade, né, a gente ouviu algumas pessoas que estavam por aqui, algumas pessoas falaram, ah, eu conheço, é uma pessoa em situação de rua. Então, nós não temos essa confirmação de quem é, de fato, a pessoa que acabou se afogando aqui na represa de Rio Preto. Sandro. É possível, né? É uma das hipóteses, creio eu, a mais provável que seja uma pessoa em situação de rua que tenha entrado aí, desaparecido, na represa municipal aqui de São José do Rio Preto. Agora, Joyce, a gente está tendo bastante chuva nos últimos dias, né? Agora o tempo deu uma firmada, mas isso daí acaba dificultando as buscas, né? Porque pelo que eu estava vendo nas imagens, a água está bem turva, barrenta, né? E até porque teve a obra de desassoreamento, aí vem a chuva, como foi dito também, ali a água ela não fica parada, ela corre, né? Até porque vai descendo ali o Rio Preto. Você tem mais informações com relação a isso? Isso daí acaba dificultando as buscas do Corpo de Bombeiros, né? Sim, exatamente. O tenente Pavan falou sobre isso. O Luiz também comentou, né? A gente ainda está, né, com a obra de desassoreamento aqui nesse Lago da Represa. Então, tudo isso torna a água ainda mais turva. Tem a questão das chuvas, né? Muito barro. Então, realmente, dificulta ainda mais o trabalho. Segundo o tenente, é realmente ali. O Sandro tateando mesmo para ver se encontra alguma coisa. Ok, então, muito obrigado, Joyce. A gente continua acompanhando as buscas por essa pessoa desaparecida até aqui, né? É lógico que essa pessoa pode ter saído ali, mas o mais provável é que tenha realmente se afogado devido aí ao testemunho das pessoas que viram o desespero da pessoa. A qualquer momento a gente volta a trazer essas informações para você. Nossa equipe continua lá. Joyce Cremonese continua acompanhando o Corpo de Bombeiros. A gente vai dando sequência aqui com as notícias da nossa região. Aliás, daqui a pouco você vai saber do caso da influencer de 20 anos que foi presa e é suspeita, segundo a polícia, de tráfico de drogas. Tem imagem da moça? Porque ela nas redes sociais tem aproximadamente 20 mil seguidores. Nas redes sociais. E ela posta vídeo ostentando, fazendo manobras em cima de moto, tem muitos seguidores empinando, né, ostentando aí. E agora a informação de que ela foi presa aqui em São José do Rio Preto, está sendo chamada de Barbie do Pó. Daqui a pouquinho a gente vai trazer todos os detalhes para você que está acompanhando o nosso programa. Não sai daqui se você quiser acompanhar a história completa, tá bom? Olha, um homem de 37 anos, suspeito de estuprar a própria filha de 13 anos, foi preso em Emilianópolis. O crime foi enquanto a mãe estava num culto religioso. Nós vamos falar agora com o Lucas Piccolo, está aqui na nossa janela da notícia, trazendo todas as informações a respeito deste caso. Ô Lucas, as investigações apontaram que o abuso já tinha ocorrido outras vezes, não foi a primeira vez, é isso?
Bom dia para você, Sandro. Bom dia a todos que nos acompanham. Exatamente, durante o inquérito policial que foi instaurado, a Polícia Civil identificou que por pelo menos outras duas vezes esse pai já teria abusado sexualmente da própria filha. Esse terceiro caso aconteceu em novembro do ano passado, quando esse pai foi levar a esposa até um culto religioso. Ele estava dentro do carro com a mulher e com a filha de 13 anos de idade. Ele deixou então a esposa ali no local e ficou sozinho dentro do veículo junto com a filha. Foi quando ele teria levado até uma zona rural da cidade e ali teria abusado sexualmente da própria filha. Todo o inquérito foi instaurado para investigar esse caso e aí foi identificado que ele já teria abusado outras duas vezes da filha. Ela tem 13 anos de idade no momento. Esses outros dois abusos teriam acontecido, segundo a Polícia Civil, provavelmente quando ela tinha ali entre 5 e 8 anos de idade, então alguns anos atrás. Esse homem foi preso, passou por audiência de custódia. O resultado dessa audiência sai hoje, depois do meio-dia. Segundo informações apuradas pela nossa equipe do SBT Interior, Sandro, caso a prisão dele seja mantida, ele será levado até uma penitenciária da cidade de Lutécia. Ô Lucas, foi feito então um exame na menina para comprovar isso daí ou só foi através do depoimento dela? Porque muitas vezes a gente fala, ah, estupro, tem o estupro, o ato consumado e o estupro que é o fato da pessoa tocar nas partes íntimas já é configurado pelo ECA como estupro. Já foi concretizado isso daí? Foi feito esse exame? Isso, Sandro, depois desse inquérito, né, claro, todos os exames foram feitos, os depoimentos foram colhidos, esse homem foi acusado e foi indiciado pelo crime de estupro contra vulnerável e a pena ainda se agrava por ele ser pai dessa criança. Por pelo menos duas vezes, então, a gente não tem a confirmação certinha, né, de quantas vezes ele teria abusado sexualmente da filha. Dessa terceira ocasião, ele foi indiciado pelo crime de estupro. Das outras vezes, a Polícia Civil identificou que ele abusou sexualmente aí da própria filha. Então, claro que essa audiência, ele já passou por essa audiência, o resultado sai agora depois do meio-dia, desta terça-feira, dia 27 de fevereiro de 2024, para saber realmente se esse homem ficaria preso. O fato é que, por pelo menos três vezes então, né, ele teria abusado sexualmente da própria filha. Essa que foi identificada no dia 26 de novembro, e aí durante todo esse processo de investigação, a polícia conversou com a filha também, foram feitos exames ali, né, e foi identificado que por pelo menos outras duas vezes ele teria abusado sexualmente dessa menina, que na época teria entre 5 e 8 anos de idade e hoje tem 13 anos de idade, Sandro. Meu Deus, que absurdo, né? É triste a gente falar de um caso como esse, né? Porque alguém que teria que proteger a filha, né, acaba fazendo mal, destruindo a vida dela. Será que ninguém percebeu, gente? Porque quando há o abuso, né, há mudança de comportamento também da criança, por exemplo, se com 5, 8 anos já estava sendo abusada, agora com 13, será que ela não demonstrou essa mudança de comportamento? E aqui eu coloco, né, um alerta para todas as famílias para acompanharem isso, porque a gente não sabe mais onde está o perigo, né? E até mesmo pessoas de escola, né? De repente nota, a criança fica muito quietinha lá no canto, não quer participar muito das atividades, né? Isso daí deve ser falado, né? Ou com a família, nesse caso, o pai acusado aí de abusar da própria filha, mas de repente falar com a mãe, falar com outros professores, chamar a justiça. A gente não está colocando a responsabilidade aqui em cima da escola, dos educadores, né? Mas todo mundo acaba podendo colaborar. A responsabilidade maior de cuidado é realmente da família, mas infelizmente esse daí, o perigo estava dentro de casa. Lamentável, lamentável, um caso triste como esse, se ficar comprovado mesmo, o sujeito merece apodrecer na cadeia, né? Nesses casos que eu sinceramente, a gente tinha que ter prisão perpétua, né? Cadeira elétrica, eu não sei, porque aqui no Brasil, do jeito que é, ia ter gente morrendo sem dever, porque aqui parece que muitos criminosos estão nas ruas e a gente já mostrou casos de inocentes que estão presos. O negócio tá meio confuso, né? Mas nesse tipo de caso, pai abusando sexualmente da própria filha, né? Ou qualquer tipo de abuso, mas nesse caso principalmente, porque é de responsabilidade dele o cuidado, merece apodrecer na cadeia, joga lá na cadeia, joga a chave fora. Muito obrigado, Lucas, pelas informações. Ó, você pode participar com a gente através do nosso WhatsApp, mandando sugestão de reportagem, denúncia, reclamação,
né? Você que está aí acompanhando a gente, qualquer cidade da nossa área de cobertura, pessoal que está em Presidente Prudente, pessoal que está em Araçatuba, Adamantina, Oswaldo Cruz, Rosana, Presidente Epitácio, Catanduva, Penápolis, o pessoal que está em Olímpia, Guaraci, Fernandópolis, Votuporanga, Jales, Rubinéia, Santa Fé do Sul, participe com a gente, São José do Rio Preto, onde a gente está transmitindo o programa. Estamos ao vivo de São José do Rio Preto, conquistando aí o público de casa. Vem junto com a gente, participe através do nosso WhatsApp, mande vídeo, sugestão de reportagem, denúncia, reclamação, mensagens também daqui a pouquinho. 981-278-656, participe com a gente, 11 horas 15 minutos. Daqui a pouquinho tem o Repórter do Povo. Através do WhatsApp também, a pessoa mandou esse vídeo e a nossa equipe foi atrás. O telespectador do bairro Duas Vendas, aqui em Rio Preto, está reclamando que um terreno da prefeitura, por conta do mato alto aí, virou criador de bichos e mosquito da dengue. Não saia daí! Estamos de volta, 11 horas 18 minutos. Repórter do Povo no ar, aqui no Primeiro Impacto Interior. E no quadro de hoje nós vamos mostrar a situação de um terreno da prefeitura que aqui, fica aqui em Rio Preto. Uma telespectadora entrou em contato por meio do WhatsApp do Primeiro Impacto pedindo ajuda. Mandamos para lá o nosso repórter do povo, doutor Tedeschi, já está no local? Fala com a gente aí, o que está acontecendo aí, doutor? Bom dia. Muito bom dia, Sandro. Bom dia a você que está ligado no SBT. O caso aqui, Sandro, realmente nós estamos num terreno da prefeitura e os moradores estão muito incomodados porque a promessa de uma futura escola, de uma creche, nunca se concretizou. Sendo um terreno totalmente abandonado, desprovido de calçada e que tem causado muito transtorno. A dona Benedita, que é moradora aqui, bem da casa de frente a esse terreno, entrou em contato com a gente. E eu quero saber, dona Benedita, quanto tempo a senhora mora aqui e convive com esse problema? Ó, eu mudei aqui em 2009. 2010, 2011, a prefeitura veio aqui e limpou. 2012, meu menino pagou para limpar. E daí em diante, nunca mais foi limpo. Quer dizer, é tão pouco cuidado da prefeitura que dá para saber certinho os anos em que foram feito alguma coisa. Exatamente, é um descaso. Porque se você tem terreno, você é multado. Se você não tem calçada, você é multado, que você tem que fazer. E a prefeitura, que devia dar exemplo, não dá exemplo para a gente. E qual foi o último requerimento que a senhora fez da prefeitura requisitando aí uma solução para isso? O requerimento é esse daqui, ó. Eu fiz esse requerimento em outubro. Dá para mostrar aí? Em outubro. Em outubro de 2023. É. Aí eles mandaram essa cartinha para mim aqui, ó. E a cartinha diz o quê, dona? Ah, falou que tinha mandado pro setor de serviço, mas até hoje... E o setor de serviço até agora não fez. Ô, Sandro, eu tô com uma outra moradora aqui, que é a dona Sônia, Sônia Lopes. A senhora mora aqui há quanto tempo, dona Sônia? 26 anos. E esse problema desse terreno aí, como é que é na sua vida? Ah, sempre foi a tristeza. Há 23 anos essa situação? É, 26 anos. Há 26 anos, dona Sônia? 26 anos. Agora diz uma coisa, a gente percebe que aqui no terreno não tem calçada, não tem um passeio. E a senhora é obrigada a fazer de frente à sua casa. A prefeitura, se não fizer... Multada sem antes de pôr a guia. Antes da guia, a senhora não tinha calçada, a prefeitura multou. Multou. E agora, como é que a senhora se sente sendo multada e agora a prefeitura tem um terreno aqui que está abandonado, o mato alto que as imagens estão mostrando, e ela mesmo não faz a calçada? Como é que é? Não faz. O que chove desce tudo lá para minha casa, que minha casa é mais baixa, desce tudo. Estou com uma outra moradora aqui, dona Roseli, é isso? Dona Roseli, é um incômodo ou elas estão inventando esse problema aqui? Não, o negócio está feio aqui, tem um monte de sapo. Rato, bicho. Ah, tem bicho também? Tem. Barata, lesma, nós não vence aqui. E pernilongo nem se fala. E com a dengue aí, tem risco? Ah, tem. O povo joga até lixo aí também, inclusive. Ô, Sandro. Oi. Você me ouve? Tô te ouvindo. Te Sandro, vendo. O problema é o seguinte, pelo descaso da prefeitura com esse lote, o que acontece?
Os moradores menos educados, os vizinhos, sei lá, eles acabam por jogar lixo nesse terreno. E quando se joga lixo no terreno, Sandro, o que se tem é o seguinte, é aquela coisa da vidraça quebrada. Onde tem uma vidraça quebrada, o outro quer jogar pedra. Então um vem e joga lixo, o outro vem e joga lixo, e é onde cria o transtorno. Como que é o nome da senhora? Andréia. Andréia, a senhora é moradora aqui perto? 26 anos também. É, e esse problema... Esse problema sempre ocorreu. Inclusive eu já entrei com pedido com o vereador, eles vieram aqui, tiraram foto... Ah, faz um mês, mais ou menos, eles me deram a resposta que a prefeitura disse que não tem verba. Eles não têm dinheiro para fazer nada aqui. Porque antigamente eles jogavam para CDHU, CDHU jogava para eles e ficaram nisso aí, entendeu? Doutor, mas... você foi na prefeitura certa, né? Você não foi em outra prefeitura, não. É, não, na realidade eu não cheguei, eu falei com o vereador, né? E aí foi, e eles falaram que não tem verba, que foi a resposta deles. Mas aí fica difícil, porque o pessoal, como você diz... culpado também é o próprio morador daqui. Eles jogam lixo, eles jogam fogo e assim vai. Alergia, aí vai os bichos e joga sujeira. Como você diz, tem um sujeira ali, vamos jogar ali, né? Mais fácil, né? Diga, Sandro, pode falar. Quem que tá com o senhor aí? É o Alcir? Pede para ele dar uma rodada 360 Alcir. Aí. Dá uma girada, não vai ficar zonzo. Alcir, dá uma girada só para ver aqui do outro lado da rua também. Alcir, eu quero ver. Tem casas lá do outro lado. Olha só como é que tá o terreno aí, ó. Tá mostrando, cheio de mato. Mato tá alto. Imagina só, bicho, cobra. Pode juntar tudo aí, né? Agora eu quero mostrar lá do outro lado, mostrando que tem casas. Lá do outro lado, porque quem vê, eu conheço bem o Duas Vendas, já fui várias vezes aí, tinha amigos ali, né, que moravam. O que acontece? É um bairro bastante populoso, conhecido aqui em São José do Rio Preto. Pede pro Alcir mostrar as casas lá do outro lado, pra gente dar uma olhada. Vai lá, Alcir, o Alcir tá querendo ficar no meio do mato. Tá com dor de barriga, Alcir? Vai lá do outro lado, vai no mato agora não. Procura um banheiro, vamos lá. Mostra lá, ali ó, tem casa, né, tem um monte de casa. E o que a moradora disse é que, não tem dinheiro a prefeitura. Se não tem dinheiro para construir um parque ali, uma escola, algo mais, mas pelo menos mantém limpo, né, porque aí disponibiliza o pessoal da roçada, o pessoal dos serviços gerais, para pelo menos manter o mato baixo ali, fazer o plantio, limpa pelo menos... para os moradores não terem esse incômodo. Imagine há quantos anos que as pessoas estão enfrentando isso. Ao invés, faz uma área de lazer para os moradores ficarem aí, constrói um quiosque para o pessoal se reunir, trocar uma ideia, né? Isso, Alcir, vai lá, vamos andando. Olha o mato ali, ó. Além do que, ó, você vê muitas folhas aí, chove, umedece, pode ter lá o mosquitinho palha, lá do outro lado, ó, tem um monte de casa. Os moradores, imagina só, os moradores ali, à noite, como é que fica isso daí, além do risco também da bandidagem, né? Então é importante a poda das árvores, manter tudo limpo, se é um terreno da própria prefeitura, né, doutor? Sim, Sandro, é da prefeitura, o que você falou, você foi muito assertivo, porque realmente se não dá para construir a escola por falta de verba, mas a manutenção do mato e também, quem sabe, plantar árvores, né? Plantar coco para ver se torna um lugar agradável, fazer quiosque, enfim. Agora, eu queria destacar o seguinte, Sandro, que eu não sabia. Muita gente não sabe disso. A dona Benedita estava me explicando que aqui é o Duas Vendas F, que tem o Duas Vendas G. É só essas duas letras, não vai de A a Z, não, né? Não. E aqui no Duas Vendas F, nós estamos na rua Geraldo Saraiva, e o Duas Vendas F faz divisa com o bairro Jardim Simões. Então, nós estamos dando a localização exata, rua Geraldo Saraiva, Duas Vendas F, que faz divisa com o Jardim Simões. Essa é a localização desse lote. Aqui desse terreno da prefeitura que se encontra abandonado, desprovido de calçada, inclusive. Tá certo. Inclusive, o senhor falou aí, plantar coco, eu falei, planta mandioca. Outra coisa que podia fazer, a prefeitura limpa, mantém tudo organizado, faz horta comunitária, se o terreno é da prefeitura.
né? Pelo menos produz ali para gerar alimentos para a escola, para algum abrigo aí da região, né? Até para os próprios moradores, né? Busca alguém aí que possa cuidar. O que não pode é ficar nessas condições, vira um transtorno. Muito obrigado, doutor Tedeschi. Ó, só lembrando que nós procuramos a prefeitura aqui de São José do Rio Preto, né? Eles disseram que o endereço ali vai ser encaminhado para o departamento de fiscalização e de roçada, tá bom? Então a gente vai acompanhar, atenção pessoal da prefeitura. Vamos passar mesmo, porque a telespectadora disse que já protocolou lá, falaram que ia para os serviços e não virou nada, né? Então, que dê andamento aí, a gente vai ficar no pé, na cola da prefeitura aí para tomar uma posição, resolver aí a situação desse local. Muito obrigado, doutor Tedeschi, todos os moradores aí do Duas Vendas. A gente dá sequência porque a notícia não para, uma operação conjunta entre o TOR e a Polícia Federal de Jales. Essa operação apreendeu mais de 40 quilos de cocaína. Foi em Andeara esta apreensão. As informações com a Joyce Cremonese. Joyce? Isso mesmo, Sandro. No total foram 42 quilos e 400 gramas de cocaína, né? Pelo menos 41 tabletes da droga que estavam escondidos no tanque de combustível de uma caminhonete com placas de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Quem estava transportando a droga era um homem de 54 anos, representante comercial, morador ali do Mato Grosso do Sul, e que ele confessou aos policiais que estava levando a droga para uma cidade próximo a Campinas e que receberia R$15 mil pelo transporte. Ele acabou sendo preso em flagrante por tráfico de drogas e pode ficar preso por até 15 anos. A polícia agora, né, Sandro, continua essas investigações para identificar quem iria receber, né, essa droga aí, que tem um valor, né, claro, alto e com certeza, né, mais uma vez a gente vê aí o trabalho da polícia de inteligência e investigação realmente no intuito aí de inibir, coibir, né, o tráfico de drogas na nossa região. Esse homem, ele estava passando pela rodovia Feliciano Salles Cunha, ali na região de Andeara. Ele entrou na cidade, foi quando então os policiais suspeitaram da atitude então do homem e fizeram a abordagem e encontraram aí essa grande quantidade de drogas, Sandro. Dentro do tanque de combustível, você viu ali, ó, policial retirando, né, tablete por tablete aí, tijolo por tijolo. Sujeito coloca lá, muitas vezes, né, até devido ao volume de droga que está lá junto com o combustível, o sujeito tem que fazer várias paradas, né? E muitas vezes, através disso daí, que levanta a suspeita aí da polícia, né? O sujeito foi dar uma parada lá, acabou se dando mal, está atrás das grades. Parabéns aos policiais. O pessoal tenta levar de diversas formas aí a droga, né? Parabéns pela apreensão lá em Andeara. É muito importante, né? A polícia sempre fazendo o trabalho dela aí, fiscalizando e prendendo as pessoas. Agora, dificilmente vai achar para onde ir essa droga, porque a polícia está fazendo o trabalho dela, né? Todas as polícias, todas as instituições, só que muitas vezes o sujeito, a hora que é preso, e ele tem o direito de ficar calado, só responder em juízo, mas quando responde, para quem iria essa droga? Não sei, eu ia deixar o caminhão, o carro, numa praça lá, e alguém ia buscar, ia deixar a chave no contato. Geralmente é isso, porque se o sujeito entrega quem ia receber ou de onde veio, né, geralmente ele fala, não conheço, não sei, se cala. Porque se falar, acaba pagando com a própria vida, né? Então, por isso, essa forma de agir deles, né? Mas o importante é a apreensão, porque é um duro baque aí nessas organizações criminosas que vivem e lucram muito por conta do tráfico, que acaba trazendo outras ações criminosas. Muito obrigado, Joyce, pelas informações. A gente vai dando sequência. Vamos chamar a mensagem de WhatsApp, o pessoal que está mandando mensagem, comentando o conteúdo do programa, mandando reclamações, denúncias, vídeos flagrantes. Participe com a gente, Sandra de Araçatuba. Oi, Sandro Pires, bom dia. Estou gostando muito do programa. Queria que você mandasse um beijo para o meu marido. O apelido dele é Dedão. Ele faz aniversário dia 2. Alô, Dedão, parabéns pelo seu aniversário. Tudo de bom para você, Dedão. Vamos lá, próxima.
Marisa de Oswaldo Cruz. Bom dia, adoro o seu programa. Estamos aqui assistindo o seu programa. Abraço para a família SBT, Marisa, Bento e Amarelinho. Amarelinho deve ser o gato, né? Vamos lá, próximo. Laudiceia, boa tarde, estou de olho na telinha, amo o seu programa, boa sorte, continue assim, trabalhando com responsabilidade. Valeu, Laudiceia! Bom dia para você, boa terça-feira. É, Leonora Freitas de Guararapes. Bom dia, Sandro. Hoje é aniversário do meu neto. Deus parabéns para ele, tá fazendo 4 anos. A avó ama muito esse rapazinho. Lindo ele! Felicidades, viu, Leonora? Toda a família. Bom dia, Sandro. Eu e a pirata estamos ligados no programa Tibinha de Olímpia. Silvio José mandou a mensagem. Deve ser o Tibinha, né? Tibinha, um abraço para vocês. Olha só, que maravilha, a pirata ali, ó. Um abraço para todos de Olímpia. 11h33, vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho nós vamos falar que com o aumento nos casos de dengue, surgem várias notícias na internet, mas nem tudo é verdade. E aí você deve ficar atento. Em instantes, vamos falar o que é mito e o que é verdade. Não saia daí. Onze horas 36 minutos, estamos de volta com o primeiro Impacto Interior. Vem junto comigo, hein? Estamos juntos nesta terça-feira, levando a notícia para você, onde quer que você esteja. Olha, o estado de São Paulo já ultrapassou a marca de 92 mil casos confirmados de dengue este ano. O número é o dobro do registrado no mesmo período do ano passado. Além disso, 17 mortes por dengue foram confirmadas no estado. E essa situação gera muita preocupação e as pessoas começam a compartilhar informações na internet sobre a doença. Mas muitas destas informações são falsas, né? E acabam confundindo ainda mais o público, né? E os moradores. Vamos ao vivo com o Rafael Rodrigues, que está com um médico infectologista e professor da Faculdade de Medicina de Araçatuba, que vai explicar para a gente o que é mito e o que é verdade sobre a dengue. Bom dia, Rafa. Exatamente. Bom dia, Sandro. Bom dia para todo mundo que está assistindo aí o Primeiro Impacto Interior. Nós estamos aqui, Sandro, cumprindo o papel da imprensa, né? Que é livrar o pessoal de casa das fake news e esclarecer cada vez mais para ajudar que essa epidemia de dengue aí seja combatida ao máximo, né, Sandro? Quem está comigo aqui é o Dr. Igor Precinotti e ele vai explicar para a gente esses mitos e verdades. Primeiro mito, doutor, muito boa tarde. O mosquito da dengue, ele só pica durante o dia? Olá, então, o mosquito Aedes, ele realmente é um mosquito de hábitos diurnos, porém com a evolução, né, com a interação com seres humanos, a gente já começa a perceber que ele começa a ter atividades mais vespertinas. Então, apesar dele ser um mosquito de hábitos diurnos, a gente já começa a ver ele no fim da tarde em atividade e picando. Beleza. Segunda pergunta aqui que a nossa produção separou é: o mosquito precisa picar alguém contaminado para transmitir a dengue? Então, isso aí é uma coisa bastante interessante, que uma fêmea contaminada, ela é capaz de transmitir o vírus para os seus descendentes. Então, os ovos e as larvas já nascem contaminados. Então, uma fêmea contaminada, ela já vai ter filhos e gerar outros mosquitos também contaminados. Isso explica o porquê que a dengue é tão explosiva, né? Porque na hora que bota os filhos, os filhotes, as larvas, já nascem mosquitos contaminados espalhando aí o vírus para toda a população. Entendi, perfeito. Agora, a terceira pergunta, tirar a água dos criadouros é suficiente aí para que esses ovos não eclodam? Então, isso aí também é um outro assunto muito importante que a gente tem que ter atenção, porque tirar a água, ele elimina as larvas, mas se existem ovos presos na parede do recipiente, esses ovos, eles permanecem viáveis mesmo sem água. E depois, numa próxima chuva ou próxima vez que ele enche, ele continua viável para eclodir, virar larvas e novos mosquitos contaminados. E esses ovos, já tem estudos que eles ficam viáveis por mais de um ano. Então, o recipiente que você enxugou hoje, no ano que vem ele pode estar com ovos e gerar larvas. Então, não basta tirar a água, tem que limpar ou eliminar o recipiente.
Beleza, perfeito, doutor. Agora, uma que também é muito compartilhada, né? Sobre receitas caseiras. A água do inhame cru ajuda a curar a dengue mais rápido? A gente até deu um pouco de risada aqui antes, né, doutor? Então, infelizmente, não tem nenhum estudo que mostra que o inhame cru com a água tem algum efeito na dengue, né? O que realmente causa melhora é a água, porque a gente sabe que melhora a dengue é a hidratação. Então, o que eu recomendo? Tira o inhame, que a água fica mais gostosa, fica com menos sabor de inhame. Tá? E também você tem que tomar cuidado, porque tanto a mandioca crua quanto o inhame cru, ele pode ter substâncias que são irritativas, né, que podem ser tóxicas a algumas pessoas. Então, a sugestão é tome bastante água. Perfeito. A última pergunta, doutor. A dengue grave, ela só acontece se a pessoa já teve outro tipo de dengue ou dengue alguma outra vez? Então, já é estudado, já é sabido que quanto mais vezes você pega dengue, maior é a chance de você ter episódios de maior gravidade. Então, o segundo, terceiro episódio de dengue é potencialmente mais grave que o primeiro, né? Porém, não descarta a possibilidade de você ter um evento grave no primeiro evento. Então, é necessário tomar os cuidados. Beleza, perfeito. Muito obrigado, então, doutor Igor, por esse note. Sandro, nós separamos aí, nossa equipe separou as principais perguntas aí que o pessoal digita na internet buscando. Então, foram 5 perguntas aí que a galera mais tem dúvida se é verdade, se é mito. Sim. Ou se é fake news, né? Então, nós estamos aqui para trazer luz aí para o telespectador e com a ajuda do doutor a gente espera que tenhamos esclarecido essas dúvidas para ninguém sair tomando água de inhame. É. Tem que lavar muito bem e esfregar os recipientes, né, como o doutor disse. E depois eu vou voltar falando ainda mais sobre dengue, Sandro. A gente tem que fazer a lição de casa, acabar com os criadouros, né? E não criando novos criadouros, porque tem ambientes aí dentro de casa até mesmo, né, ou no quintal, no pote onde o animal bebe água, que eles ficam lá. Então, esses possíveis criadores já existem atrás da geladeira, né, o ralo, a gente tem que tomar cuidado. Agora, a gente também tem que evitar, né, criar novos criadores, como evitar ou não jogar tampinha de refrigerante em qualquer lugar, né, dar a destinação correta do lixo aí para evitar que o mosquito, né, se alastre cada vez mais. Muito obrigado, Rafa! A gente volta com você, tá bom? Obrigado, doutor, aí também pela gentileza da entrevista. Ainda hoje, Polícia Rodoviária apreendeu uma carga com mais de 7.500 relógios sem nota fiscal. Foi na rodovia Raposo Tavares, em Presidente Prudente. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esta apreensão, onde estavam esses relógios, né? Para onde iam, a informação completa desta ocorrência. Não saia daí, tá bom? Agora nós vamos falar sobre aquele caso que está chamando muita atenção. Jovem, loira, olhos claros, influenciadora digital e criminosa. Essa semana a polícia prendeu a suspeita com drogas em um apartamento. Está sendo chamada aí de Barbie do Pó. Larissa Cruz traz todos os detalhes para a gente. Larissa, bom dia. Bom dia, Sandro. Bom dia para todo mundo. Olha, a casa caiu, viu, para Barbie do Pó. Segundo as informações do boletim de ocorrência, essa jovem Eduarda Marques, de 20 anos, que soma aí mais de 20 mil seguidores nas redes sociais e posta, né, a sua rotina esbanjando ali dinheiro em festas, em salão de beleza e também ela costuma postar bastante, mostrar bastante as suas manobras radicais com motocicleta, né? Os chamados grau que o pessoal fala. Ela gosta de postar bastante coisa assim. E como você disse, loira, jovem, não levantava muita suspeita. Mas durante um patrulhamento do 9º BAEP de São José do Rio Preto, pelo conjunto habitacional Caíque, zona sul ali de Rio Preto, os policiais perceberam uma movimentação estranha de um jovem que inclusive é menor de idade e
E os policiais estranharam ali a situação e foram até onde esse jovem havia tentado se esconder. Ele foi para o apartamento onde estava essa menina, a Eduarda Marques, de 20 anos, e encontraram ali com ela, o Sandro, 13 pinos de cocaína, uma porção de maconha e R$340 em dinheiro. Ela foi presa em flagrante por tráfico de drogas e permaneceu à disposição da justiça. Então agora vai ser difícil ela fazer alguma publicação aí de ostentação nas redes sociais por um bom tempo, viu, Sandro? Esse menor aí de 16 anos também foi apreendido. A Eduarda Marques foi encaminhada para uma cadeia da região aqui da região de São José do Rio Preto, e o menor também está ali à disposição da justiça. Esse caso deve ser investigado, mas como você disse, chamou bastante atenção. Primeiro, pelas características dessa menina, né? Realmente muito bonita, tem ali bastante seguidores, e justamente também por conta desses seguidores. Como ela era bastante curtida, o pessoal conhecia bastante ela nas redes sociais, virou ali um burburinho, todo mundo ficou sabendo, e aí, ó, será fama que ela queria, de certa forma conseguiu, Sandro, mas agora vai desfrutar isso aí na cadeia, e ficou conhecida como a Barbie do pó, Sandro. Ok, Larissa, a gente continua acompanhando esse caso que chamou muito a atenção aí, devido às características da pessoa, só que infelizmente a gente tem outros casos. Aliás, daqui a pouquinho eu vou falar de duas adolescentes que foram flagradas também, né, por tráfico de drogas, foram apreendidas. Infelizmente isso daí está acontecendo no dia a dia, que esse caso aí chamou a atenção, pela pessoa ser influencer, ter milhares de seguidores, né? Não tem uma característica, apesar que, né, isso daí não existe, né, mais, né? Não é porque é esse ou aquele e não está escrito na testa, estou fazendo algo errado. Infelizmente isso daí, né, principalmente a questão das drogas está envolvida em todas as classes sociais, em todos os cantos da nossa região. Muito obrigado, Larissa, pelas informações. Qualquer novidade, a gente volta trazendo aqui para o público de casa. Ó, um recadinho para você. Atenção, a Páscoa nos supermercados Rondon é tudo de bom. As 4 lojas estão recheadas de ovos de Páscoa das melhores marcas. E você pode comprar os seus parcelando em até 10 vezes sem juros. Claro, além dos ovos de Páscoa, ainda tem super ofertas incríveis em todos os setores para você aproveitar. E a campanha dos chaveiros de coelhinho também. Venha conferir. Agora tem as ofertas para você. Atenção, você sabe que dia é hoje? Dia das mega ofertas Rondon. São 2 dias inteiros com ofertas imbatíveis para você encher o carrinho. Azeite Castelo, R$32,98. Amaciante Urca, 5 litros, R$7,98. Cupim congelado, R$19,98. Costela do Traseiro, R$14,98. Coxa com sobrecoxa, frangão, pacote quilo, R$4,98. Pão francês, R$5,98. O estoque é limitado, então corra agora pro Rondon e aproveite. Gostou das ofertas? Então corre para o Rondon ou, se preferir, faça suas compras online pelo aplicativo Meu Rondon ou pelo site www.supermercadosrondon.com.br/loja-online. Então fica a dica, ovos de Páscoa e super ofertas com preço bom é no Rondon. Vamos lá, vamos trazer agora as mensagens do público de casa, você que sempre está ligadinho com a gente. Nesta terça-feira, 11 horas 48 minutos, Luciana de Monte Aprazível. Bom dia, Sandro, parabéns pelo seu novo programa. Assiste seu programa pelo celular, no trabalho hoje está sem imagens. Só estou te ouvindo, sou sua fã, já vou passar aqui para o departamento técnico para ver se é alguma questão técnica aqui ou se é aí, tá bom? Mas vai ouvindo a gente, de qualquer forma. Vamos lá, pede para o patrão ligar a TV aí. Jaqueline de Dracena, oi, bom dia, minha filha Sofia, não perde um dia do Primeiro Impacto e eu gostaria que vocês mandassem um beijo para ela, muito obrigada. Olha, Sofia, que linda, charmosa, fofa. Muito obrigado pela sua companhia. Alô, Dracena, um abraço para todos vocês, tá bom?
Bom dia, Sandro, sou sua fã. Manda um abraço para nós aí. Adélia Gomes, valeu, Adélia, muito obrigado. Um beijo no coração. Éber Pereira, oi, Sandrinho, manda uma ripada pro povo. O povo gosta de levar a ripada do Sandro Pires, o povo que está fazendo coisa errada, né? Então vamos lá, ô, ripada nas coisas erradas da nossa sociedade. Vamos lá, tem cada coisa, né, que dá vontade da ripada mesmo. Aldenir de Catanduva, bom dia, Sandro Pires, estou com dengue. Faço um apelo para nosso prefeito de Catanduva, no bairro Cidade Jardim, área verde, cheia de mato. A dengue aumentou, tem que mandar passar mais veneno no bairro. Tá aí o pedido do Aldenir de Catanduva, vamos mandar a sua mensagem lá. O Catanduva assiste a gente em peso, hein? Valeu, obrigado, viu? Daqui a pouquinho tem mais mensagens. 11 horas e 50 minutos, daqui a pouquinho, Polícia Militar Ambiental e o Ministério Público deflagraram a Operação Acrux em Ubarana. O foco é a repressão à pesca predatória durante o período de Piracema, que termina nos próximos dias. Não saia daí. Horas e 52 minutos, a gente está de volta com o primeiro impacto interior. Obrigado pela sua permanência aqui, você que está almoçando aí do outro lado, vai almoçar um pouquinho mais tarde, hoje já almoçou, está fazendo o quilo, né? Fique aqui no SBT Interior. O secretário de Saúde de Rio Preto pediu demissão ontem do cargo. O anúncio foi feito pelo prefeito Edinho Araújo. Dr. André Luciano Baitello informou que por motivos pessoais deixa a pasta. Adilson Vedrone, que até então ocupava a pasta da administração, é agora o novo secretário municipal de saúde. Já na administração entra José Fábio Gazola Herédia. E olha, a Polícia Ambiental e o Ministério Público deflagraram hoje pela manhã em Ubarana a Operação Acrux. Larissa Cruz vai explicar para a gente qual é o objetivo desta ação. Larissa. Sandro, olha, o objetivo é a repressão à pesca predatória neste período de Piracema, viu? E além das equipes ambientais, essa operação também contou com o helicóptero Águia e o canil do nono BAEP. Quem vai explicar, né, pra gente o que está sendo essa operação e como está sendo feita é o comandante da operação, que é o capitão Emerson Miorance. Vamos ver o que ele falou. Pescadores de Ubarana acabam nesse período de Piracema pescando em área proibida, a menos de 1.000 metros da barragem e com uso de redes. Petrecho extremamente agressivo para esse período de Piracema. Então, inclusive pescadores que acabam recebendo o seguro defeso deveriam respeitar esse período de reprodução e acabam incorrendo em prática ilegal. Então, diante de informações, a Polícia Ambiental desencadeou essa operação, apreendeu mais de 19 quilômetros de rede, cerca de 241 quilos de pescado, mais de R$51 mil de multas aplicadas, 28 autos de infração e também tivemos a apreensão de um revólver que era mantido de forma irregular com um pescador e além de certa quantidade de entorpecente. Essas pessoas responderão por crime ambiental, foram autuadas e o material que foi apreendido, embarcação, motor, pescado, redes, serão dado perdimento e esse pescado foi doado para instituições assistenciais. Olha, Sandro, esse foi o maior número de apreensão na história da região durante a Piracema, viu? Esses dados aí que o comandante da operação nos passou. Foi, como eu disse, da história, durante a Piracema da história. Então, realmente, foi uma grande apreensão. Reforçando aí o que ele disse, são 11 pessoas envolvidas, 9 mandados de busca e apreensão, 1 mandado de prisão e 3 pessoas conduzidas aí ao distrito policial. Também foram apreendidos 241 quilos de pescado, tudo aí pesca irregular, Sandro. A polícia esteve hoje cedo, desde da manhãzinha, fazendo essa fiscalização, essa operação e, claro, a gente continua aí acompanhando os desdobramentos e traz as informações aí para o pessoal de casa, Sandro. Tá ok, Larissa. Parabéns à Polícia Ambiental aí pela fiscalização, né? Nota zero para essas pessoas que foram flagradas aí, é um absurdo. Nos últimos dias da Piracema, que é a época de reprodução dos peixes, né? Termina agora no dia 29,
né? As pessoas podiam esperar. E o mais absurdo é ter pescador que está recebendo aí um seguro, né? Por conta aí da proibição da pesca. A pessoa vai lá e ainda desrespeita e está recebendo. Meu Deus do céu, quando que elas vão ter consciência disso, da importância da preservação das espécies? Quando eu ia pescar com meu pai, com tio, né? Quando eu era criança, era uma fartura de peixes. Hoje você vai ali, né? Tá cada vez mais difícil. Por quê? Por causa da ação dessas pessoas ali. Então é importante esse trabalho da Polícia Ambiental, todos unidos aí em prol do meio ambiente, né? Muito obrigado, Larissa, pelas informações. Ó, lembrando que a Piracema vai até o dia 29 agora, hein? Policiais militares recuperaram uma carga furtada de chapas de aço avaliada em mais de R$ 127 mil. A apreensão foi em um posto na rodovia Assis Chateaubriand, em Regente Feijó, durante a Operação Impacto. A equipe estava em patrulha quando recebeu um chamado do colaborador de uma empresa de rastreamento. O homem disse aos policiais que o veículo correspondia ao rastreamento de um de seus caminhões furtados, com chapa, né, carga de chapas de aço. Ele informou não ter certeza se este era o mesmo veículo, pois as placas não batiam. Os agentes foram até o hotel do posto, onde os dois suspeitos estavam hospedados. Lá apuraram que a dupla foi contratada para levar a carga e o veículo até um destino. Os homens serão investigados. O importante também é que a carga foi apreendida. Imagina só, hein, que prejuízo seria. E olha, cada vez mais o rastreamento é necessário. Tem muitos caminhões que levam carga valiosa, que saem em comboio ou são escoltados, porque mesmo aqui no estado de São Paulo, onde, né, nós temos um policiamento bastante intensificado, né, há casos aí de roubos de carga. Infelizmente, é muito frequente. São casos aí que surgem direto, né? Então, tem que ter esse aparato. Imagina para fora aqui do estado, né? Outros estados aí onde há policiamento, mas não tão presente como aqui no estado de São Paulo, né? Então, os caminhoneiros sofrem demais e as empresas têm que fazer um investimento muito grande para preservar aí o seu patrimônio. Olha, o governo de São Paulo lançou Dengue Sem Dúvidas para informar a população na luta contra o Aedes aegypti. O Rafael Rodrigues volta com essas informações. Que site é esse, hein, Rafa? E como acessá-lo e quais são as dúvidas aí? Exatamente, Sandro. Continuamos aqui falando de dengue. Este site, né, o Dengue Sem Dúvidas, ele foi criado para combater, como você muito bem disse, o Aedes aegypti e também todas as outras doenças que o mosquito transmite. Lembrando que além da dengue, ele também transmite Zika vírus e chikungunya. Lá, Sandro, existem 100 perguntas, né, 100 dúvidas que a população pode entrar, clicar ali nos cartões e ter essas dúvidas esclarecidas, né? Acredito que a galera de casa já está vendo as imagens de como o site funciona. A nossa equipe entrou no site, testou e produziu essas imagens para o pessoal de casa ter um melhor entendimento. O site, vou passar o endereço para vocês, também vai aparecer aqui embaixo. Dengue, sem, numeral 100, dúvidas.sp.gov.br. Vou repetir para o pessoal de casa gravar aí na hora de entrar. Dengue, numeral 100, dúvidas.sp.gov.br. Lá existem, então, 100 perguntas e respostas sobre as três doenças aí que o Aedes aegypti transmite: dengue, Zika vírus e chikungunya. Como o próprio doutor Igor Pressinotti disse anteriormente, Sandro, é muito importante que a gente se informe, saber aí se transmite através da picada, se o mosquito só pica de dia, tudo isso que a gente já falou aqui no nosso jornal. Mas também, Sandro, se a pessoa que está nos assistindo tem algum sintoma, está em dúvida se tem dengue ou alguma dessas outras doenças, procure o atendimento médico.
Porque o atendimento precoce, ir ao médico precocemente enquanto sente apenas os sintomas leves, ele salva as vidas, Sandro. É importante ter sempre a orientação do serviço médico e o próprio governo do estado recomenda para que essas pessoas procurem o serviço de saúde pública, tenham o atendimento e aí sim o direcionamento certo do que fazer e como tratar essas doenças, Sandro. Essa doença não surgiu agora, né? Já há décadas. Desde quando eu comecei no jornalismo televisivo, a gente fala de dengue. Então é importante realmente as pessoas ficarem atentas e combaterem o mosquito, né? Fazer a lição de casa. A doença está aí, você tem que ficar atento aos sintomas, mas principalmente como combater. Todo mundo se unindo aí para a gente diminuir o número de casos e a incidência aí de ocorrências de dengue e outras doenças que são transmitidas por esse bichinho. Muito obrigado, Rafa, pelas suas informações. A gente vai dando sequência aqui com o Primeiro Impacto. Você pode comentar o nosso programa, você pode mandar sugestões, críticas, reclamações na sociedade, vídeos flagrantes. Pode mandar pra gente, fatos curiosos também, mande aqui mensagem, lógico, foto. Vamos lá, tem mais gente que está participando, passando aí pelo nosso WhatsApp, Edivaldo José de Guapiaçu. Oi, Sandro, sou teu fã. Obrigado, Edivaldo. Guapiaçu teve verbas pro carnaval e não tem dinheiro para roçar lote. É sério? Manda aí imagem do lote, vamos cobrar aqui a prefeitura, viu, Edivaldo? Aqui a gente não tem medo de falar a verdade. A verdade sempre prevalece. Betinha de Oswaldo Cruz. Oi, Sandro. Um bom dia para vocês. Que Deus os abençoe. Eu e os meus netos Felipe e Vitória estamos com vocês sempre. Alô, Oswaldo Cruz. Um abraço para vocês. Quem mais? Alexandre de Rio Preto, Vila Toninho. Alexandre sempre participando com a gente. Olha nós aqui. Maria Clara, Maria Vitória e Anthony, os três irmãos. Quem mais? Quem mais? Tem mais mensagem? Prepara a imagem da suíte aí que eu vou mandar um abraço para o aniversariante do dia. Luzia Bento, de Penápolis. Bom dia, Sandro. Tudo bem? Não perco um dia. Maravilha. Valeu. Obrigado. Viu? Fábio, de Rio Preto, também está com a gente. Eu e minha esposa estamos assistindo ao Primeiro Impacto Interior. Chique. Chique show. Programação está demais. Fábio e Marli. Valeu, Fabião! Um abraço, mostra a suíte aí. Quem que tá fazendo aniversário hoje é o nosso DTV, o Luizinho. Mostra aí, é aquele ali, ó. Olha lá. É, eu não vou falar da cabeça dele, não, Renatão. Para com isso. Não vou falar que a cabeça dele aparece daqui, só é o mais destaque, ó. É nada. É também um crânio esse menino, hein? Esse Luizinho tá fazendo aniversário hoje, olha. Que prazer conhecer tantos bons profissionais, todo mundo aqui é profissional excelente, né? O Luizinho Carinho Especial, que é o nosso DTV, que corta, né? Que faz toda a direção de imagens aqui, falar que corta só, né? A pessoa fica com raiva de mim, aí ele vai fazer eu aparecer mal, ele que faz eu aparecer magrinho aqui no seu vídeo, faz eu ficar mais bonito no vídeo, né, Luizinho? Parabéns, Luizinho. Muita paz e saúde pra você, meu irmãozinho. Viu, manito? Meio-dia, 4 minutos. Daqui a pouquinho a gente volta, a gente vai falar sobre a Polícia Rodoviária, que apreendeu uma carga com mais de 7.500 relógios sem nota fiscal na rodovia Raposo Tavares, em Presidente Prudente. Daqui a pouquinho a ocorrência completa. Não saia daí. Estamos de volta, meio-dia, 7 minutos, aquele abraço carinhoso, vem cá, vem, isso, você que está aí sozinho em casa, no seu trabalho, a gente faz companhia, você que está acompanhando a gente pelo celular, pela TV, está aí os motoristas de aplicativo aguardando uma corrida, sempre acompanhando a gente, carinho enorme, pessoal dos mototáxis, onde mais, os taxistas em geral, pessoal dos hospitais, padaria, farmácia, sapateiro. Ainda tem sapateiro? Tem alguns, né? Ainda resistem aí. Um abraço para todos vocês. Muito obrigado pela companhia, tá bom? Polícia Rodoviária apreendeu uma carga com mais de 7.500 relógios sem nota fiscal na rodovia Raposo Tavares, em Presidente Prudente. A mercadoria estava num ônibus
que vinha de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e seguia para a capital paulista. Durante a fiscalização, os policiais encontraram 3 malas com os relógios de parede e de pulso. Os itens de origem estrangeira foram apreendidos. O dono das bagagens, um homem de 63 anos, vai responder em liberdade pelo crime de descaminho. Olha, relógio de pulso eu até já vi ocorrência nesse sentido. Agora, relógio de parede, até relógio de parede o pessoal vai buscar lá no Paraguai. Esse daí, essa é nova para mim, hein? O pessoal tenta buscar de tudo, né? Tem uma cota lá para ir buscar sem pagar os impostos. Depois dessa cota, a pessoa tem que recolher os impostos. Mas as pessoas não recolhem, tentam transportar, né? Tentam vender e aí a polícia aprendendo, fazendo o papel dela. A gente vai dando sequência. Olha, presta atenção nesse dado. A Serasa Express registrou uma tentativa de fraude pela internet a cada 3 segundos no país. E a maioria dessas tentativas acontece no estado de São Paulo. Essa pesquisa é referente ao mês de novembro do ano passado, mas serve de termômetro para mostrar que os golpistas não estão brincando em serviço, entre aspas, né? O Rafael Rodrigues vai trazer essas informações para a gente. É bom ficar atento, Rafa. E pode acontecer com qualquer um. Tem muita gente, comigo não acontece. Pode acontecer mesmo. Tentativa de golpe e quando você não percebe, você não está mais atento, aí que você pode cair, né? Exatamente, Sandro. Como você bem disse aí, né? Pode acontecer com qualquer um. Os golpistas, eles estão faixas pretas, né, Sandro? Cada vez mais especialistas. A tecnologia evolui e eles evoluem juntos, sempre na tentativa de tirar dinheiro aí do cidadão, do trabalhador. Como você bem disse, né, a pesquisa aí da Serasa Experian, só nesse demonstrativo aí referente ao mês de novembro, no Brasil todo foram mais de 830 mil golpes, Sandro. Tudo espalhado aí por todo o Brasil, mas a região sudeste é onde as estatísticas registram o maior número de golpes e o estado de São Paulo, o estado com mais golpes por conta da alta atividade econômica no estado, né, Sandro? Então, os golpistas, eles tentam de tudo. Eles tentam acessar seus dados, acessar conta bancária, descobrir senha de cartão, pela internet, até instalando chupa-cabra nas maquininhas de cartão, como a gente já mostrou aqui no primeiro impacto interior. Então, o que as pessoas têm que fazer é se proteger, né, Sandro? Se proteger da melhor forma, proteger os seus dados para evitar aí essas tentativas de golpe. Nós conversamos com o diretor da Serasa Experian, que falou sobre o aumento das tentativas de golpe, das práticas utilizando da internet. Vamos acompanhar. Tem uma tentativa de fraude a cada 3 segundos. Né, no mês de novembro. Então, é um dado bem relevante. São números altos, né, são quase 830 mil tentativas por mês. E o motivo disso é essa digitalização que houve, né, dos comércios, das empresas e indústrias, principalmente após a pandemia. Houve uma ida forçada para o online e, consequentemente, os criminosos acompanharam esse aumento e essa ida de empresas para o online. Então, à medida que as transações aumentaram digitalmente, os criminosos viram uma forma também de aumentar e potencializar o lucro financeiro, né? E, portanto, tentaram também se profissionalizar, ou seja, aumentando o seu poder, né? Explorando um pouco a falta de conhecimento, muitas vezes, dos consumidores nesse mundo novo que foi o digital para muitos. Sandro, o diretor ele também falou sobre a importância dessas empresas que atuam no digital, na prestação de serviços, bancos, aplicativos de streaming e tudo mais, a importância que essas empresas têm que dar, né, no serviço para o consumidor, proteger o consumidor dessas tentativas de golpe e também a parte do consumidor de realizar essa prevenção. Vamos acompanhar mais uma fala aí do diretor da Serasa. O trabalho principal, a meu ver, são das empresas, né? Eles têm um poder maior de evitar que os dados sejam roubados ou que sejam comprometidos, que a identidade seja vazada. Mas, por outro lado, também existe um papel de educação do consumidor, né? Para que ele conheça os riscos.
Então, existem algumas dicas, né, que os consumidores podem usar para que não tenham seus dados comprometidos, né? Por exemplo, desconfiar sempre de ofertas muito atrativas, verificar a reputação das empresas, né, que eles se relacionam, muitas vezes são empresas falsas, tomar cuidado com os links compartilhados, né? Então, ser mais criterioso, né, na sua navegação online. E as empresas, por outro lado, também passarem a ter uma estratégia, né, de prevenção à fraude que não só não interfira na experiência do cliente, né, mas que deixe também os processos mais seguros, né? Então, e parte dessa estratégia pode ser também alertar os clientes sobre os golpes mais comuns, né, e contar com plataformas de atendimento que estejam preparadas para tirar dúvidas neste sentido. É, Sandro, como o próprio diretor disse aí, né, as empresas têm que disponibilizar essas plataformas. Para você ter uma ideia, Sandro, eu quase fiz parte da estatística, só não registrei um boletim de ocorrência porque tive tudo resolvido. Eu tive um serviço de streaming online renovado com o meu cartão de crédito. Algum golpista ali que queria acompanhar alguma série, quem sabe para se especializar ainda mais em aplicar golpes, renovou um serviço de streaming utilizando o meu cartão de crédito. Mas aí eu entrei no aplicativo do banco, pedi o cancelamento aí dessa renovação e também na plataforma de streaming fiz a reclamação lá, deu tudo certo, foi tudo cancelado. O golpista, infelizmente, né, para ele não conseguiu acompanhar filmes e séries de graça. E ele estava conseguindo rapidamente. Vai você, que é dono do cartão, tentar, talvez não teria essa mesma agilidade. Por isso, sim, a cobrança, a responsabilidade tem que ser em cima aí dos cartões, das agências, né, dos bancos que faturam milhões realmente, das operadoras de cartão, para tornar o negócio mais seguro, até porque nós somos consumidores. Né? Eles é que ganham dinheiro, a gente necessita do serviço aí. E uma forma aí do pessoal evitar isso, eu já ouvi de vários especialistas, é separar a vida financeira da pessoal. Né? É um investimento que você vai fazer, mas deixa lá aplicativo de banco num celular, né? E em outro, a vida social, redes sociais, e-mail, porque hoje a nossa vida está na palma das nossas mãos. Mas cuidado, tem muita gente, né? Eu mesmo tenho, né? O aplicativo de banco, de alguns bancos que têm conta, de redes sociais, tudo num único celular. Isso daí acaba sendo uma porta aberta aí para os golpistas atuarem. E mesmo sem você acessar isso, eles tentam aplicar golpes, como foi dito, né? Então tem que tomar muito cuidado, realmente, porque, ó, o Brasil tem muita gente boa, mas o que tem de golpista e gente esperta querendo levar vantagem em cima do outro, né, não tá no gibi. Muito obrigado, Rafa! E fique atento aí com o cartão. Vamos lá, olha, um homem de 50 anos foi encaminhado para a UPA Tangará em estado grave, depois de ser agredido e roubado aqui em São José do Rio Preto. De acordo com o boletim de ocorrência, a vítima, moradora de José Bonifácio, veio para a cidade em busca de atendimento médico. Quando saiu do ambulatório, pediu um carro por aplicativo e desceu no viaduto da linha férrea. No local, foi encaminhado ou seguia caminhando até que foi surpreendido por aproximadamente sete homens que o agrediram violentamente. Os suspeitos ainda roubaram a carteira e o celular da vítima, que procurou socorro em uma loja. O homem chegou a desmaiar por conta dos ferimentos. Segundo o médico plantonista, a vítima apresentava fratura no crânio, corte no supercílio esquerdo, suspeita de fraturas nos braços e traumatismo craniano, como eu disse no início da nota. A polícia trabalha agora para identificar os suspeitos. Meu Deus do céu, que mundo que a gente vive! Olha só. Né? A polícia tem que fazer uma varredura aí, a gente torce pela recuperação, né, desta pessoa e possível identificação das pessoas que fizeram isso. Se tiver também câmeras de segurança aí, vamos solicitar para a polícia. Se tiver, pode mandar aqui para a gente que a gente vai fazer a divulgação aqui para tentar localizar essas pessoas. Absurdo! Como assim? Pessoa desce, está em busca de atendimento aí, né? Desce do carro por aplicativo e acaba sendo agredido violentamente, roubado. Meu Deus do céu, que mundo que a gente está vivendo, hein? A violência das grandes cidades já chegou por aqui há muito tempo, né? Infelizmente. Polícia prendeu
e apreendeu mais de 16 mil pessoas em todo o estado em janeiro deste ano. O número representa uma alta de 12,3% em comparação com o mesmo período de 2023, quando 14.966 pessoas foram detidas. Um outro dado que apresentou aumento no primeiro mês do ano foi o de armas de fogo ilegais apreendidas. Foram 1.063 retiradas de circulação neste ano, 30% a mais na comparação com janeiro de 2023, quando foram recolhidas 818 armas. Portanto, aí um balanço do que está sendo feito, né, pela justiça, pelo policiamento aqui no estado de São Paulo. Precisamos, né, avançar cada vez mais. É investigação, é polícia preparada, é uma melhor estrutura realmente para transmitir para a gente que paga aí o imposto regularmente, né, transmitir uma sensação de segurança. Você que está aí ligado com a gente, está mandando a sua mensagem, vamos lá, tem mais gente. Sebastião, bom dia, sou do distrito de Espigão, Regente Feijó, não perca um programa do Primeiro Impacto Interior. Obrigado, Sebastião, um abraço para todos vocês aí do Espigão. Eduardo, bom dia, Sandro, sou de Votu, eu amo seu programa, não perco nenhum dia, um abraço, valeu, Eduardo. Alessandra de Palmeira do Oeste, bom dia, Sandro Pires, não perdemos um programa seu. Manda um beijo para minha família Juliano, Breno e Laís, valeu, beijo na família aí, família feliz, sempre junto com a gente, né, aqui no SBT, a TV mais feliz do Brasil. Elza Souza de Rio Preto, bom dia, Sandro, hoje eu estou fazendo 60 anos aqui do Aroeira 2. Tá uma menina, uma adolescente, 60 anos, né? Ah, que maravilha, Elza, parabéns, vai ter bolo aí? Oh, que maravilha, todo mundo fazendo aniversário hoje, hein? Maria Inês, da cidade de Olímpia, olha só que família bonita. Eu e minha mãe, dona Narcisa, não perdemos o seu programa, juntamente com as minhas sobrinhas Valentina e Cecília, que tanto amamos. Muito obrigado, beijo no coração de vocês. Valeu, Maria Inês e toda a família. Daqui a pouquinho tem mais mensagens, né? Tem. Meio-dia, 21 minutos agora. É, meio-dia, 20 para 21. No próximo bloco, duas adolescentes de 16 e 17 anos foram apreendidas ontem aqui em Rio Preto. Elas foram detidas pelos atos infracionais de tráfico de entorpecente, associação para o tráfico e receptação. Daqui a pouquinho eu conto essa história para vocês. Até já. De volta com o Primeiro Impacto Interior e você aqui junto com o Homem da Ripa Vermelha. Vem, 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 vem junto com a gente. Meio-dia, 23 minutos, porque a notícia está no ar aqui no SBT Interior. Obrigado, viu, por você estar juntinho com a gente. Polícia Federal cumpriu hoje o mandado de busca e apreensão expedido pela 2ª Vara Federal de Araçatuba. O mandado é referente a uma investigação de uma conexão suspeita de armazenar e compartilhar imagens de abuso e exploração sexual infantil. No momento da busca, os policiais confirmaram que um dos equipamentos continua ou continha material com pedofilia e o morador investigado acabou preso em flagrante. As investigações continuam, a gente continua acompanhando esse caso também. Qualquer novidade, qualquer, né, atualização desse caso, a gente traz para vocês. É aquilo que a gente sempre fala, né? Muitas vezes a pessoa acha que está escondidinha lá, está fazendo coisa errada, né? Trocando esse material, vendo lá, né? Está no quarto dele, no escritório dele, na sala dele, né? Na casa, sozinho, de repente não mora com ninguém, acha que tá, ninguém está vendo, né? Mas a justiça, a polícia tem meios e tem pessoas especializadas, equipamentos aí para fazerem monitoramento e aí flagrar esse tipo de ação. Duas adolescentes de 16 e 17 anos foram apreendidas ontem em Rio Preto. Elas foram detidas pelos atos infracionais de tráfico de entorpecentes, associação para o tráfico e receptação.
em diligências pelo bairro Vila Angélica, policiais civis da DIG observaram as jovens em uma Honda Bis. O local é conhecido por ter pontos de venda de drogas e, por isso, passaram a monitorar as meninas. Quando elas pararam, anotaram e pesquisaram a placa do veículo e viram que a moto tinha sido furtada dias atrás, aqui mesmo na cidade. Com isso, decidiram abordar as moças. Com elas, foram encontrados uma porção de crack e dinheiro em notas pequenas. A polícia acredita que elas levariam a droga até usuários que ficam próximo ao pontilhão Jordão Reis. Elas foram encaminhadas para a DEIC, onde foram apreendidas pelos atos infracionais. As adolescentes ficaram recolhidas para a apresentação na vara da infância e juventude. A motocicleta foi devolvida à vítima. Parabéns aos policiais aí por esta apreensão, né, ou apreensões, todo o material aí e também as adolescentes. E olha, nas visitas aos presos nas penitenciárias, aos finais de semana, é um festival de tentativa de entrar com que não pode, não é mesmo? A gente já falou aqui em outras oportunidades e desta vez teve de fone de ouvido a porção de cocaína. Vamos falar com o Lucas Piccolo, que vai trazer aí todas essas informações. Quantas penitenciárias da região teve apreensões, Lucas? Só para a gente saber aí, todas? Sandro, foram 7 mulheres flagradas em 6 penitenciárias diferentes da nossa região. Nas penitenciárias da cidade de Pracinha, Andradina e Valparaíso, ocorrências mais comuns. Mulheres ali tentando entrar com porções de drogas, maconha e cocaína, com alguns gramas dessas drogas. Elas passam ali pelo scanner, os policiais penais identificam esses materiais ilícitos, fazem a pesagem e elas sempre ali com algumas porções confessam, né, que estão com essas drogas, são levadas para as delegacias aí das respectivas cidades, né? Em Junqueirópolis, uma quarta mulher também foi encontrada levando drogas, mas ela também estava carregando ali estimulante sexual. Ela passou pelo mesmo processo, né, do scanner, os policiais identificaram, ela também foi levada para a delegacia da cidade. Na cadeia de Riolândia, a ocorrência já foi um pouco diferente. Uma mulher estava escondendo fones de ouvido no cabelo, também foi passar por esse processo aí do scanner, que identificou esse fone escondido. Ela foi flagrada e também levada para a delegacia da cidade. Aí já foram 5 casos, lembrando que todos esses nesse último fim de semana. E mais 2 visitantes tentaram entrar com materiais irregulares na penitenciária de Florínia. Uma delas estava carregando anotações suspeitas em um caderno, essa nem passou pelo processo de scanner. Durante a vistoria ali dos policiais penais, eles já identificaram esse caderno e já tomaram dela. Ela confessou que estava entrando com essas anotações suspeitas. E uma outra mulher foi encontrada com 2 moedas, que juntas somaram ali uma quantidade pequena de dinheiro. Foram apenas 75 centavos, mas é um material irregular que não pode entrar nessas penitenciárias. Então foram 7 apreensões, 7 mulheres flagradas em 6 penitenciárias diferentes da nossa região. Lembrando que todos esses casos aí nesse último fim de semana. Sandro. Tá ok então, Lucas. É, o pessoal direto a gente tá mostrando ali, né? Tentando entrar com tudo, você vê até fone de ouvido. Aí o pessoal fala, mas fone de ouvido, ué? Porque tá levando fone de ouvido que tem o celular lá dentro, né? Né? É só isso, é claro, né? Que isso aconteceria, né? Tem que fazer direto aí. Aliás, a justiça sempre faz um pente fino para recolher produtos que possam ter entrado de uma forma ou de outra, mas a fiscalização, né, tá cada vez mais eficiente aí, aprendendo de tudo, né? Vamos ver o que aprende até a semana que vem, né? Se tiver coisa inusitada, a gente mostra aqui novamente. Obrigado, Lucas, pelas suas informações. E uma mulher de 77 anos teve o celular roubado ontem, no fim da tarde, em Araçatuba. Ela estava em um ponto de ônibus quando 2 rapazes chegaram perto dela e um deles puxou uma faca. Ele exigiu que ela entregasse o aparelho. A idosa obedeceu e os bandidos fugiram. O celular era um modelo bem básico, de pouco valor de mercado, mas que era importante para ela se comunicar com a família. O aparelho já foi bloqueado. Agora, né, além de ficar sem o celular, a idosa vai ter que superar o trauma desse assalto. Imagina só. Poxa vida, hein? Que triste, rapaz do céu.
pessoa já numa determinada idade tem que passar por isso, mas nem no ponto de ônibus mais a gente consegue ficar sem ser abordado aí pela bandidagem, infelizmente, né? E olha, um homem de 51 anos teve também o celular roubado ontem à noite, só que aqui em São José do Rio Preto. Ele contou para a polícia que estacionou o carro em frente à residência dele e deixou o vidro aberto. Quando saiu, viu um homem com o corpo projetado dentro do veículo. Estava lá, mexendo, vasculhando o carro em busca de algo de valor. O suspeito ainda debochou da vítima, dizendo que não encontrou nada e que estava procurando dinheiro para comprar drogas. Olha só que absurdo. Ele acabou sentando na calçada e o dono do carro foi tirar foto dele para registrar o boletim de ocorrência. O suspeito levantou, tomou o celular da vítima e saiu correndo. A vítima foi atrás e acabou agredida pelo desconhecido com um soco no rosto, momento em que ele ainda pegou a carteira do agredido. A polícia vai tentar identificar o suspeito para colocá-lo atrás das grades. A gente se sente inseguro com uma pessoa dessa aí, né, solta na sociedade. Coisa absurda. Onde já se viu? Ah, mas a pessoa titubeou, deixou o vidro aberto. Mas é dele o carro, né? É dele. A vítima pode fazer o que ela quiser. Inverteu a coisa, né? A banana comendo macaco, porque, né, a gente não pode nem... De repente esqueceu lá o vidro aberto. Não, outra pessoa lá dentro, vasculhando. Não, eu estou querendo dinheiro. Depois leva o celular, leva a carteira, bate. Que absurdo isso. Tem que ir para trás das grades. O problema é que muitas vezes quando leva uma pessoa dessa, né, não fica lá meia hora na delegacia, acaba sendo liberada. Vai voltar para a rua para fazer o quê? Né? Vai trabalhar? Dá uma enxada na mão desse vagabundo aí para você ver o que acontece. Ah, não, mas é muito sol. Não, cansa. Ah, pelo amor de Deus. Trabalho até que tem aí, né? Tem muita, mas só que tem muita gente sem vontade também. E principalmente essas pessoas que acabam enveredando aí para o mundo do crime. É absurdo. Olha, a Organização Mundial da Saúde divulgou recentemente uma notícia positiva. É que o número de fumantes vem diminuindo ao longo dos anos. Apesar disso, o tabaco ainda é responsável pela morte de 8 milhões de pessoas ao redor do mundo. O uso de cigarros eletrônicos tem gerado também preocupação entre os médicos. Acompanhe. Fumante há mais de 40 anos, o Walter começou a fumar em uma época que o hábito era bonito. Atualmente, os efeitos começaram a prejudicar a saúde dele. Com a ajuda de médicos, familiares e com o apoio de um grupo de ajuda, o aposentado comemora a vitória por ter parado de fumar. Muito melhor, a alimentação, a respiração mudou, já engordei uns 3 quilos já, aí é outra vida. E sem aquela dependência, né, o cheiro do cigarro e o comprar o cigarro todo dia, que também era uma média de R$300 mensal de cigarro. Que hoje dá para pagar um consórcio, né? Segundo dados da Organização Mundial de Saúde, apesar da redução no número de fumantes ao longo dos últimos anos, cerca de 1 bilhão e 250 milhões de pessoas ainda fumam em todo o mundo, sendo que o tabaco é responsável pela morte de mais de 8 milhões de pessoas por ano. Apesar dos índices demonstrarem queda no consumo do cigarro no Brasil, um outro hábito com maior poder de vício tem se tornado comum e se tornado motivo de preocupação. Houve uma regressão realmente do consumo. Por outro lado, a gente tem que ver também que está aumentando muito o uso do cigarro eletrônico, principalmente nas pessoas jovens e puberdade e pessoas que estão tentando parar de fumar e acham que usando o cigarro eletrônico vai melhorar. Lembrando que o cigarro eletrônico causa as mesmas doenças que o cigarro, com um agravante. A concentração de nicotina do cigarro eletrônico é muito maior do que o cigarro com o tabaco. O médico alerta para os riscos à saúde, que vão além dos danos aos pulmões. O tabagismo ele afeta várias áreas, né? Pelo contrário, o pessoal acha que só pulmão, mas 25% das pessoas que fumam têm problemas cardiocirculatórios, derrames cerebrais, infarto agudo do miocárdio, né? Pessoas que amamentam
e fumam, passa a nicotina para a criança, diminui o peso da criança. Pessoas que estão grávidas e fumam também nascem crianças com baixo peso. E no, na parte de vias aéreas superiores, agravamento de doenças alérgicas, crônicas, como asma e rinite alérgica, e a instalação de doenças crônicas também, como enfisema pulmonar, bronquite crônica e o câncer de pulmão, que é o mais frequente. Para deixar o vício, o primeiro passo tem que ser a vontade própria. Perder peso, parar de beber, parar de usar droga e parar de fumar, a primeira coisa é conscientização e pôr na cabeça que a pessoa precisa parar. Vida saudável, né? É isso que é o mais importante, né? E não começar também. É importante a gente preparar as gerações aí para levar uma vida saudável e ficar longe do que faz mal para ela, né? Porque depois que começa é difícil, realmente. Várias pessoas que eu conheço relatam isso, né? É importante aí buscar, né, o bem para ela mesma, né? Então, vamos seguir as recomendações. E olha, nós vamos trazer mais informações agora. O Corpo de Bombeiros continua na represa municipal aqui em São José do Rio Preto, perto do Palácio das Águas, né? Uma pessoa teria se afogado neste local, uma pessoa teria sido vista nadando e logo depois batendo os braços e pedindo socorro. Mas testemunhas relataram que acharam que a pessoa estava brincando e a pessoa logo afundou e não foi mais vista. Isso daí foi ontem à tarde, desde ontem à tarde as buscas que prosseguiram hoje pela manhã. A nossa equipe continua lá no local acompanhando o Corpo de Bombeiros. Ainda não tem a identificação dessa pessoa, possivelmente uma pessoa em situação de rua, né? Toda dificuldade aí, olha só como é que é o local, bem próximo aí do Palácio das Águas, tá bom? A gente vai continuar acompanhando essa situação. Quando tiver uma novidade, a gente traz aqui para vocês ou logo mais à noite no SBT Interior, tá bom? Temos imagens do tempo aqui em São José do Rio Preto? Vamos ver como é que está o céu, olha só, céu parcialmente aberto, tem muitas nuvens, algumas carregadas ali. Será que vai ter chuva hoje, Carla? A Carla, que é a nossa meteorologista, né, de plantão, fez curso em Harvard. Ela falou que não vai chover hoje, ó, se chover, coloca na conta da Carla. Porque eu não sei, não, o tempo tá meio doido, né? Tá meio doido, mas que calor, hein, gente? Rapaz do céu, o sol tá ardido, você não consegue ficar mais um tempo aberto assim. Tenho dó do pessoal que trabalha aí nas ruas, né? Aliás, ó, gente, protetor solar, cuidado, se hidrate bastante, tá bom? Meio-dia, 38 minutos, tem mensagem do pessoal de casa? Qual a temperatura neste momento, Carla? Francis Mara está com a gente, neste momento 33 graus. Sandro, manda beijo para dona Valdina. Você é o bonitão dela. Ô, dona Valdina, obrigado pela companhia, pelo carinho, né? Ô, que maravilha. O pessoal aí de mais idade, mais experiência acompanhando a gente. Na hora do almoço, ela te convida quando vai almoçar. Ó, que bom. Maravilha, é por isso que eu acho que eu estou engordando desse jeito, né, dona Valdina? Ela é de Rio Preto, do bairro Lealdade e Amizade. Obrigado, viu? Que maravilha, espero um dia a gente se conhecer pessoalmente. Eduardo de Votuporanga, bom dia, Sandro. Eu amo seu programa, não perco nenhum dia, um abraço. Se não responder, vou ficar triste porque eu sou seu fã. Eduardo, Votuporanga, um abraço para você, ó. Quebra com o céu apertado. Tem mais aí? Luana de Sabino. Boa tarde, Sandro. Manda um beijo aqui pro meu irmão Davi. Valeu, Luana. E o irmão Davi também está com a gente. Felipe Ferreira. Mora em Santa Fé do Sul. E dei fé ontem que você está no SBT. Sou teu fã e lhe acompanho desde a época da concorrência. Estou em horário de almoço aqui. Bom almoço para você, Felipe. Obrigado aí pela audiência, pelo carinho, viu? Muito obrigado de coração. Cleusa de Rio Preto também está com a gente. Estão sempre assistindo ao Primeiro Impacto Interior. Eu e minhas netas, Isabela e Helena. Amo demais minhas netas. Olha, que fofura, hein? Que maravilha.
roupinha igual, não são gêmeas não, né? Mas roupinha igual. Valeu, obrigado, viu, Cleusa? Que bom, hein? Ó, a audiência tá bombando, hein? A audiência tá bombando, mas já acabou? Já? Olha, eu vi aqui, eu senti a presença aqui da Mira, eu falei, mas meu já? Meu perfume. É sério? Meu perfume invadiu. Tudo bem? E aí? Como é que tá, Mira? Tudo bem, Sandrão, e você? Maravilha! Tudo em melhor. Paz? Se melhorar, estraga. Tudo bom, gente? Ah, já lá. Tô aqui, fico aqui xeretando. SBT e você. Último bloco do jornal, eu fico aqui escondida, só xeretando. Ah, e sabe o que eu tava lembrando, Sandro? Não sei se é da sua época, mas você lembra daquele galinho do tempo? Galinho do tempo? É, aquele galo que mudava de cor. Você acredita que eu vendia isso? Se achou? Eu vendia. Eu era um empreendedor. De criança, eu tinha 10, 11 anos pra fazer um dinheiro pra comprar um negocinho pra mim. Você tá brincando? É, eu saía vendendo. Gente! Quando ia chover, ficava vermelho, né? É, eu não lembro. É, vermelho, quando fazia azul. Sol, ficava azul. É, eu acho era que sim. Assim. Não, a cor eu não lembro. O tempo... Mas eu lembro que funcionava o negócio. Funcionava. Como é que pode isso, gente? É. Porque não tinha internet. Não. Não tinha, era só quando o locutor faz, falava faz no rádio. Faz uns 10 anos, né? Isso, 20 anos. 20, né? 30. 20, né? Quase. 20 tá bom, né? Quase 30 e lá vai cacetada. Ó, tô com tosse hoje, gente. É? Vocês vão ter que me aguentar hoje tá tossindo, certo. Viu? Qualquer me coisa perdoa. Chama a gente, vamos ficar aqui de stand-by. Por favor. Tá bom? Tá bom, obrigada. Bota, senhor, um beijo. Bota o Yuri falando aí. Ai, vai comentando. Ai, ai. Tosse de cachorro, louco. Não, que nada. Credo. Já tomou água? Esse já, tempo tem que se hidratar. Já, tá ali, ó. Tá certo, então. Ai, ai. Obrigada, senhor. Valeu. Obrigada. Até amanhã, 11 Primeiro, da manhã. Primeiro...